Galera, beleza? Estou com uma Spin aqui, né? Uma Spin, um Onix. Essa dica vale pro Onix, Spin, Cobalt, né? Linha GM, barulho na suspensão. Praticamente, de repente, você pode até ter feito de tudo aí e não achou barulho, né? Em buracos, ruas irregulares, né? Fica um barulho, uma incomodação um pouco chata. Suspensão tudo certo, né? Tudo certinho. Uma coisa que muita gente não presta atenção é o que? A parte do escapamento, né? Ele tem essas buchas aqui, ó, tá vendo? Esse coxinho, né, um coxinho. Ele cansa com o tempo, tá vendo? Ele fica bem cansado, né, de segurar o escapamento. E ele faz barulho assim, ó. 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 Tá vendo, galera? Ó a folga que ele tá, ó. Ó, tá vendo? Dos dois lados. Ó, não pode ter essa folga, tá? Então, ó, imagina o carro nesse movimento. Ó. É esse barulho aí, tá? Então, aqui é trocar os coxinhos dele e fica zero bala.